Minha mãe é minha melhor amiga. Eu gosto de saber o que ela pensa, eu gosto de saber o que ela acha. Eu amava atuar desde pequenininha. Ela foi me dando todo o suporte assim, que eu precisava para eu realizar o que eu queria. Mãe, te amo. Te admiro muito. Obrigada por tudo. Eu espero ser uma mulher e uma mãe tão incrível quanto você é. Dia das Mães Romanel. Amor que transforma de verdade.